clássica do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Começam as emoções deste jogo. Nenê. Lucas. Alan Ruschel. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. Mandou a bola para o ataque. Borré. Danilo. Borré! Bola enfiada entre a marcação. Que maravilha! Vem a batida! Que defesa, Milton! O cara já estava comemorando o gol, você já estava preparando o grito, aí o goleirão fechou a porta. Bruno Henrique. Abrir pelas pontas parece ser a grande jogada hoje. Você tem razão, Milton. Tá, mas qual a sua opinião em relação a isso? Olha, Milton, eu acompanho o relator. E pelo jeito que tá o jogo, meio tão marcado, tão congestionado, com tanto trânsito, a saída ou atalho é mesmo pelos lados. Jogada de triangulação, jogada de fundo, é o que dá pra fazer hoje. Eric! Depois dessa, hein? Vamos acordar pro jogo, pra vida, né? Vai meter pro gol? Ele tira a bola de qualquer maneira dali. João Lucas. Metida de bola ali pro companheiro. Vai tentar a batida. Olha a batida. Ele procura um espaço para cruzar. Lucas Leiva. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada. Wesley. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Os times vão se retirando do gramado ao final do primeiro tempo. Qual é a sua opinião, hein, Mauro Betti? Para quem for olhar só para cá, não vai ver o bom jogo que tivemos. Boa troca de passes, dribles, precisão para passar. Só faltou concluir melhor, né? Calibrar um pouquinho mais a pontaria. Mas foi um bom... Foi falta, nenhuma dúvida. João Lucas. Jadson. Eric. A posição é boa. Decidiu jogar pela ponta. Olha o drible. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Lucas. Aranguiz. Fez o lançamento para frente.
A metida de bola pela direita. Passe por cima. Chutou. Passou raspando do lado esquerdo. Levou azar, hein? Um chute muito bem colocado. Passou perto. Ele mandou a bola para frente. Abriu o jogo pela ponta. Chegou junto, roubou a bola. Foi bem na defesa, foi muito bem. Nenê. Meteu a bola ali na ponta. Driblou, boa jogada. Lucas voltou pro jogo. Aí não, tem que jogar lá pra fora. Que adianta ter a posse de bola se não sabe o que fazer com ela? Não pode perder tanto gol assim. Aranguiz. Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Muito bem a defesa. Ih, que lugar de perder a bola! A batida! Ele consegue afastar a bola na hora certa. E ele consegue o desarme. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Fim do jogo. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0-0 como esse que nós vimos aqui hoje. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, irmão? Dá pra dizer que o empate foi a boa notícia. A péssima notícia foi o futebol que a equipe jogou. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.